vocês sabem, eu gosto bastante de colecionar skins de CSGO, especialmente skins que tem adesivos raríssimos aplicados nelas, tipo Web Power, Titanográfico de Katowice 2014, e por esse motivo eu sempre tô acompanhando o cenário de skins high tier do CSGO, e fiquei sabendo que ontem rolou um craft de mais de 100 mil reais envolvendo uma skin de M4A1S, 4 adesivos de Katowice 2014, sendo que nenhum craft grande, assim, de mais de 100 mil reais, não acontecia desde o primeiro dia de julho, então a gente completa quase que 2 meses sem nenhum craft, mas agora temos um craft novo de 100 mil reais. Vamos analisar, vamos ver se valeu a pena ou se não valeu a pena gastar esses 100 mil reais aí pra craftar uma nova skin no CSGO. Parem, o sacrifício por skins caríssimos já não vale a pena. Agora temos o K-Drop. Boa! K-Drop, skin caro é mais simples do que pensas. Ei, você! Você quer ganhar 5 dólares de graça na sua primeira trade de skins? Então use o skinsmonkey.com. Use o link da descrição para ganhar o bônus dessa promoção especial e também 35% de bônus na hora de comprar skins. Por esse novo craft é um colecionador da China. O inventário dele já era bem carregado, tem várias skins que a gente vai checar depois, Hao, Dragon Lore, Pandora, outras skins com adesivos, facas raras. Mas antes de qualquer coisa, vamos analisar o vídeo dele craftando a skin. Eu gosto quando os caras postam no Twitter um vídeo craftando as skins e tá tudo em chinês mesmo, mano. Então realmente é um colecionador chinês e olha só a doideira que ele vai fazer. Ele pegou um M4A1S Welcome to the Jungle, que ele comprou por 3.200 dólares do Buff, e ele aplicou 4 Clan Mist holográficos. Eu já vou mostrar pra vocês o preço total desse craft. A gente vai analisar dentro do CS se valeu ou não valeu a pena. Mas ó, pelo inventário dele aí, ele gosta de umas combinações diferentes. A gente já conseguiu perceber ali, tem Hao com adesivo da Mouse Sports, tem também Dragon Lore com I Buy Power Holograph, penso eu que seja no Scope. E tá então o craft completo, mano. M4A1S, Welcome to the Jungle, 4 adesivos de K2014. Vamos começar pelo M4A1S, custou aproximadamente 16 mil reais. Já que se trata dessa skin aqui com float de 0.00, um float muito bom. Ela pode chegar a custar até o dobro do que uma skin com float baixo em Factor. E daí essa daqui foi a escolha de adesivo, Clan Mystic Holográfico de K2014, cada um custando 5 mil dólares. Então temos um total aí de 101 mil reais em adesivos aplicados. E olha só, o resultado foi esse daqui, mano. Não sei, velho, não sei. Quase 120 mil reais pra craftar essa M4A1S. Não sei. Eu não faria. Mas o intuito do vídeo é mostrar pra vocês e perguntar o que vocês acham, tá? Claro, os colecionadores da China, eles têm gostos um pouco peculiares, né? Um pouco diferentes de nós brasileiros. Por exemplo, o Clan Mystic é um adesivo que eles gostam bastante, mas não é um adesivo adorado pelo mundo inteiro, então não é um adesivo realmente que tem uma grande demanda, não valorizou astronomicamente, nem nada do tipo. Mas olha só, o meta ainda tá realmente puxando pro lado da M4A1S, então faz sentido que a galera tá aplicando adesivos em M4 silenciada. Agora o que eu fiquei bem curioso são os outros investimentos dele. Ele tem um inventário com 10 páginas que eu já organizei aqui, dos itens mais caros para os mais baratos, e realmente ele tem uns crafts diferentes, o House Touch Track Factor New, 4 Mouse Sports holográficos 2014, um adesivo que hoje tá na casa de 4 mil dólares, então não é o adesivo mais caro, na verdade tá entre os adesivos mais baratos. Tem um efeito holográfico bacana, ó. Gostei até desse adesivinho aqui, mano. Ficou bom na haul dele. Tinha que dar uma conferida na Dragon Lore dele. E essa Dragon Lore tava no Brasil antes, tava com um amigo meu, PNX. Ele acabou vendendo uma Dragon Lore. Tem um Power holográfico no scope e um outro adesivo ali. E mais um craft de 4 stickers. Tá vendo como que ele realmente gosta desses adesivos? Esse aqui é um sticker que custa aproximadamente 8 mil dólares. Tá no meio, não tá nem entre os mais baratos, nem os mais caros. E ele fez também, ele mesmo, esse craft aqui de Maug Akihabara Sept com 4 Heart of War. Um adesivo muito raro no CSGO, um dos adesivos mais escassos que existem. Inclusive, eu já fiz um vídeo sobre esse adesivo e outros parecidos com ele. Vou deixar o vídeo indicado. Ele tem também uma Glock Fade com os mesmos adesivos. Pelo jeito, ele gosta desse sticker aqui. E ele tem uma coleção de 3 facas que são bem legais. Começamos com uma Bayoneta Marble Fade 412, que é o melhor pattern em questão de Fire Ice, né? O melhor pattern com vermelho. Mano, essa baioneta é muito bonita. Quero ver dentro do jogo. Muito louca, mano. Muito louca essa baioneta. Na moral, velho. Eu gostei demais. Pra combar com as facas dele, ele comprou 2 luvas. Primeiro é a Pandora. Caraca. Esse kit aqui, pô, a mais, velho. Me deu vontade de ter esse kit aqui. Já a segunda luva que ele tem é uma Vice. Eu acho que não combinou muito com a Fire Ice, mas ele tem também uma M9 Safira, que sempre fica um combo muito bom com a Pandora. E ele tem também uma Talon Safira, uma faquinha que eu também gosto bastante. Acho bem legal a Talon, mas eu prefiro a Karambit. Guys, esse aí foi o inventário do colecionador chinês que acabou de craftar essa nova skin de mais de 100 mil reais. Eu achei uma coleção digna de respeito. O que vocês acharam? Deixa aí nos comentários, principalmente, o que vocês acharam do craft. Você gastaria 100 mil reais se você tivesse sobrando aí? Se no próximo vídeo, tamo junto. Falou!